E fala, Saiyajins! Beleza? Sejam todos bem-vindos ao meu canal Orgulho Saiyajin. O meu nome é Vitor e no vídeo de hoje eu vou responder uma dúvida muito comum entre os fãs que tem a ver com o possível Super Saiyajin Blue 2 ou então Super Saiyajin Blue 3. E toda vez que eu faço um vídeo sobre o Super Saiyajin Blue, eu recebo esse tipo de pergunta. Afinal, é possível ter uma evolução do Blue para um Blue 2 ou então Blue 3? E que se por acaso for possível, porque Goku e Vegeta nunca tentou evoluir o Super Saiyajin Blue para o nível 2 ou nível 3? Então, fiz uma análise bem detalhada sobre essa possibilidade e vou dar resposta para vocês sobre isso, se é possível ou se não é. E lembrando, aqui no canal são um vídeo todos os dias sobre Dragon Ball. Não perca nenhum. Muito obrigado por assistirem. Então, vamos começar. E tudo começou em Dragon Ball Z, quando Goku apresentou o tal Super Saiyajin e as suas variações, no qual tinha o Super Saiyajin Full Power, Daimidankai, Daisenankai, o 2 e o 3. E basicamente Dragon Ball Z se resumia ao Super Saiyajin e as suas variações. Só que veio Dragon Ball Super com a sua nova transformação, agora o Super Saiyajin God com o Ki Divino. Só que o Super Saiyajin God nem sequer foi tão aproveitado assim, porque já pulou para o Super Saiyajin Blue. E o Blue seria para o Super o que o Super Saiyajin foi para o Z, o carro-chefe. E o Super Saiyajin Blue também teve as suas variações, no qual teve o Blue Full Power do mangá, o Blue Kaioken do anime e o Blue Evolution do anime e do mangá também. E se for levar em conta o Heroes, também tem o Blue Berserker e o Blue Universal. Só que eu vou considerar somente as variações do Blue de Dragon Ball Super, anime e mangá, beleza? Mas enfim, essa introdução foi importante para mostrar a vocês que realmente o Super Saiyajin Blue veio com essa ideia de ser o novo Super Saiyajin de Dragon Ball Super, o carro-chefe, tudo vai girar em volta dele. Da mesma forma que acontecia em Dragon Ball Z com Super Saiyajin comum, basicamente isso. E isso ficou bem explícito quando Akira criou a tal Beyond God Form. E nesse caso, a Beyond God Form serviria para Goku e Vegeta usar o poder do Super Saiyajin God somente na sua forma base. E tendo o poder do God na forma base, Goku e Vegeta não usariam os Super Saiyajins comuns, usaria somente o Blue em diante. Então seria exatamente como Dragon Ball Z, no qual o foco seria somente o Super Saiyajin Blue e as suas variações. Mas nós vimos que essa ideia foi completamente descartada devido ao hate em cima do Super Saiyajin Blue. E se caso você queira saber e conhecer essa história, veja meu vídeo, saiba tudo sobre a Beyond God Form, aonde nesse vídeo eu explico a criação da Beyond Form e por que foi descartada. Então, para quem tiver interesse, dá uma olhada. Mas então, continuando, vamos aqui ao que interessa. Realmente é possível o Super Saiyajin Blue ter uma variação de Super Saiyajin 2 ou Super Saiyajin 3? E eu digo que sim, é possível. E realmente nada impede o Goku de conseguir atingir um Super Saiyajin 2 ou 3 Blue. Isso realmente é plausível e possível de acontecer. Mas vamos por partes. Primeiramente, eu vou explicar o porquê realmente é possível conseguir essas variações do 2 e do 3. E na sequência eu explico o motivo do Goku e Vegeta não ter conseguido atingir essa forma, beleza? Então vamos pela primeira parte, por que realmente é possível conseguir essas variações? Porque o Super Saiyajin Blue funciona igual o Super Saiyajin 1 comum, é quase a mesma base. Isso acontece porque o Super Saiyajin Blue é o Super Saiyajin God Super Saiyajin, na verdade ele é o Super Saiyajin God junto ao Super Saiyajin 1, formou assim o Super Saiyajin Blue. Então é só imaginar, se Goku juntou o Super Saiyajin 1 com o Super Saiyajin God e nasceu o Super Saiyajin Blue, é só ele juntar o Super Saiyajin 2 ou o Super Saiyajin 3 ao Super Saiyajin God para conseguir o Super Saiyajin Blue 2 ou 3. E aqui não tem mistério, realmente é isso. Tanto que no Heroes, o Black conseguiu o Super Saiyajin 3 Rosé. Então para conseguir um Super Saiyajin 3 Blue, é basicamente a mesma coisa. E se você for reparar, tanto o Super Saiyajin comum e o Super Saiyajin Blue possuem as mesmas variações. Por exemplo, Dragon Ball Z tinha o Super Saiyajin Full Power, em Dragon Ball Super tem o Super Saiyajin Blue Full Power. E no Z, no arco do Pai Kuhan, nós tivemos o Super Saiyajin Kaioken, em Dragon Ball Super nós tivemos também o Super Saiyajin Blue Kaioken. E na Saga Cell nós tivemos o Super Saiyajin Daimidankai do Vegeta, e o Blue Evolution é praticamente a mesma base, é um Daimidankai do Super Saiyajin Blue. Então se o Blue conseguiu as variações do Super Saiyajin comum, como Full Power, Daimidankai e também o Kaioken, para conseguir o 2 e 3 é um pulo, é fácil. Bem, na verdade a lógica é fácil, porém a prática é bem complicada e bem difícil.
Isso porque em Dragon Ball Super, no mangá que é o canônico, o Super Saiyajin Blue gasta muita energia. Tanto que o Super Saiyajin Blue é usado somente em lutas emergenciais, em último caso, porque o gasto de energia é extremo. Então o motivo do Goku e Vegeta não ter dominado um Super Saiyajin 2 Blue ou 3 Blue é devido a isso. Porque Goku e Vegeta com Super Saiyajin Blue, que é o nível primário, gasta muita energia, imagina o 2 e o 3, pior ainda. Isso porque eles demoraram cerca de 3 anos para conseguir dominar o Super Saiyajin Blue Full Power. E em Dragon Ball Z, Goku levou 1 ano para dominar o Full Power do Super Saiyajin 1. E Goku e Vegeta levaram um tempo máximo de 7 anos para dominar o Super Saiyajin 2. Então pensa só, eles acabaram de conseguir dominar o Super Saiyajin Blue Full Power. E isso levou cerca de 3 anos de treinamento. Então para a próxima etapa conseguir dominar um Super Saiyajin Blue 2 e Blue 3 demoraria ainda mais tempo. E o Vegeta é o que foi mais longe, porque dominou o Blue Evolution. E o Blue Evolution equivale à versão da Dankai do Super Saiyajin da Saga Cell. Então para dominar a próxima etapa como Super Saiyajin Blue 2 e Blue 3 vai demorar um pouco mais de tempo, ou muito mais tempo. Então o único empecilho é só o tempo, porque dá para conseguir treinando e adaptando seu corpo. E aí você me pergunta, se dá para conseguir, porque não conseguiram ainda? E a resposta é fácil, 4 palavras, instinto superior, ego superior. E o motivo é que o foco mudou, Goku está focando no seu instinto superior e Vegeta focando no seu ego superior. Então basicamente, bye bye, Super Saiyajin Blue, obrigado por tudo, tchau, até nunca mais. Então realmente é possível conseguir dominar um Super Saiyajin Blue 2 e Blue 3, é completamente plausível e possível. Só que logicamente Goku e Vegeta não vão perder tempo treinando o Blue, porque eles têm uma transformação ou variação ou forma ou técnica mais forte, no caso instinto e ego. Então nem tem por que eles retroceder para treinar o Blue, o foco agora é instinto superior, e é isso. E a resposta é essa, mas eu quero saber qual é a opinião de vocês. Queriam ver um Super Saiyajin Blue 2 e Blue 3? Comente aqui embaixo a sua opinião. E lembrando, aqui no canal são vídeos todos os dias sobre Dragon Ball, não perca nenhum. Muito obrigado por assistirem, até a próxima, Saiyajins. Valeu, falou, fui!